É incrível que esse lugar ainda esteja de pé. Parada aí! Calma. Calma. Você sabe que eu não sou parte da Trindade. Por que eu deveria acreditar nisso? Eu escapei com um de vocês. Um homem chamado Jacob. Onde ele tá agora? Nós estávamos juntos, mas nos separamos nas minas. Ela o matou! Não! Não, não, não! Jacob nunca confiaria numa forasteira. Por favor, escutem. Eu não sou inimiga. Eu avisei. Você deveria ter ido embora. Sofia! Chega! Pai! Pensei que tivesse te perdido. Que bom que conseguiu sair de lá. Perdoe a Sofia, ela é cuidadosa. No lugar dela, eu faria o mesmo. O que você descobriu? A Trindade está vindo com força. Precisamos nos preparar. E ela? Ela é uma amiga. Dei a minha palavra de que ninguém faria mal a ela. Essas ruínas... Estamos perto da cidade perdida do profeta. Venha. Não temos muito tempo. Preparem os estoques de armas e defendam as ameias. Agora! Eles estarão aqui em breve. E estão em maioria. As crianças e idosos são vulneráveis. Vai. Leve-os para as catacumbas. Acenda as fogueiras. O vale tem que ser alertado. Incrível. Sofia, reúna nossos guerreiros e me encontre na Vila Alta. Não suma outra vez, pai. Temos muito a fazer. Se tivéssemos mais tempo... Até mais. Eu farei o que puder para ajudar. Você, vá para a velha estação de rádio. Onde o gerador não funcionar. Precisamos de pelo menos uma transmissão para alertar as outras vilas do que está acontecendo. Este vaso deve ter sido lindo no passado, mas alguém fez furos nele e encheu de terra. Eles devem tê-lo usado para plantar brotos. Vocês dois, preciso de vigias no vale. Sigam para os penhascos e observem tudo. Eu quero ser informado assim que vocês virem os helicópteros deles. Sim, claro. Se virmos alguma coisa, soaremos as cornetas. Vão com Deus. Saudações. Jacob e seu povo são resistentes, tenho que admitir. A Trindade está a caminho. Eu poderia ajudá-los. E esse tal Atlas descrito no mural, se realmente for uma espécie de mapa das ruínas, eu tenho que encontrá-lo antes da Ana. Se eu não conseguir, todas essas mortes terão sido em vão. E eu não preciso de mais isso na minha consciência. Eu preciso de mais madeira para a fogueira. Eles usaram a maior parte da madeira para consertar as torres de vigia. Temos que nos virar como temos. Bem, se eles quiserem mais ponteiras de flecha para abater... Mais um inverno difícil para o meu povo. Há mais mortes do que nascimentos agora. E conforme as estações se sucedem, os jovens se tornam inquietos. Eu os vejo olhando para o céu onde os raros aviões passam, saudosos, imaginando e desejando. Eu sei que eles ainda estão totalmente dedicados à causa, mas também percebo uma mudança chegando. O fim do nosso modo de vida está próximo. Os invasores mais recentes já estão desaparecendo da memória, mas outros estão destinados a encontrar nosso vale novamente. E estamos ligados ao destino deste lugar, para o bem ou para o mal. Eu vou precisar de mais lenha. Eu já cortei bastante. Além disso, não sei quanto tempo mais você terá para forjar. Nós podemos fazer pontas mais rápidas. Esse deve ser o nosso objetivo. Olá. Você trouxe alguma coisa para vender? Alguma coisa útil? Olá. Você é a hóspede de Jacob. Se estiver procurando um jeito de ajudar, eles estão consertando as torres de guarda mais à frente. Sem querer ofender, mas... Jacob disse que nós nunca nos recuperamos dos soviéticos. E eu vou fazer o que eu puder. Eu vou ficar sem pregos antes de terminarmos. Podemos tirar mais das casas antigas, que não usamos mais. Ei, você! Nós precisamos de ajuda se estiver disposta. Lara, sinto muito se Sofia foi pouco cortês. Eu entendo, mas fico feliz que esteja aqui para atestar por mim. Meu povo passou décadas lutando contra os forasteiros. Não é um hábito fácil de superar. Veja se pode ajudar com os preparativos. Um pouco de trabalho duro ajuda muito a gerar confiança. Verei o que posso fazer. Chegará em breve. provavelmente virão pelo ar. Jacob está reunindo os guerreiros na Vila Alta para atrair a atenção deles. As crianças e os mais velhos ficarão escondidos nas catacumbas da Acrópole. Eu irei para lá depois que as coisas estiverem encaminhadas aqui. Você disse que eles têm armamentos pesados. Como espera que os derrotemos? Essa luta não será vencida em combate franco. Eles nos atacarão com força, velocidade e muitos de nós morrerão. Eles pretendem nos derrotar no primeiro ataque, mas nós vamos usar essa presa para nossa vantagem. Esse será um combate longo. Se quisermos sobreviver, precisamos desgastá-los com calma, estrategicamente. Vamos cortá-los centenas de vezes até eles se esvaírem. Só aí seremos vitoriosos. Por enquanto, vamos acender as fogueiras e alertar os outros do vale. Hoje, nós venceremos sobrevivendo. Juntem o máximo de munição e suprimentos que puderem. Escondam tudo nas cavernas e ruínas. Quando tiverem terminado suas tarefas, reúnam-se na Vila Alta. Entendido? Sim! Entendido! Ótimo. Agora vamos. Que o profeta esteja convosco. Saudações. Saudações. Olá. Olá. O que posso fazer por você? Eu sei que está ocupada. A Trindade estará aqui em breve. Ainda há muito a fazer. Mas eu quero ajudar. Deixe-me provar que estou do seu lado. Me desculpe. Este não é um bom momento para nós. Eu vejo que suas intenções são boas, mas só isso não a manterá viva aqui. Tem certeza de que essa resina de pinheiros vai queimar? Você devia ter visto a última vez. Depois que saiu. Mesmo se não pegar tola. A presença da Trindade aqui, as pessoas que eles machucaram, é tudo culpa minha. Eu os trouxe até aqui. Meu Deus, tá acontecendo outra vez. Pessoas sofrendo pelas minhas ações. Não. Lara, para de pensar assim, ou você vai ficar maluca. A Trindade encontraria este lugar cedo ou tarde. Pelo menos eu tenho chance de ajudar a impedi-los de chegar à fonte divina primeiro e usá-la para beneficiar o mundo, em vez de causar mais dor e sofrimento. Só preciso me concentrar. Por todos que morreram antes, por todos que eu perdi, eu preciso seguir em frente. Lara, eu preciso de ajuda. Nosso povo está espalhado por todo o vale. Se acender a torre de sinalização, saberão que o perigo é iminente. Vou fazer o que puder. Depois que o fogo estiver aceso, eles saberão o que fazer. contato, Lara. Nosso povo foi alertado. Isso deve dar a eles tempo para saírem de lá. Encontre-me na Vila Alta. Estou reunindo nossas forças aqui. Certo. Mulher que veio com Jacob. Preciso lhe pedir uma coisa. Helicópteros indo em sua direção. Vem pra cá o mais rápido que puder. Rendam-se imediatamente. Fiquem atrás das barricadas. Anda, rápido! Cuidado! Fiquem protegidos! Recuar! Fiquem juntos! Onde está a fonte divina? Diz logo! Pare! Não machuque mais ninguém! Onde está? Espera! Espera! Tem um mapa. O Atlas. Ele mostra o caminho. Certo. Fale mais desse Atlas. Ei. vai funcionar. Fomos massacrados pelos nativos. Lara Croft está com eles. Muitas mortes. Soldados mortos ou espalhados. Devíamos tê-la matado. Você não tem nada para mostrar pelo seu esforço. Quem sabe ela não tem êxito onde você está falhando. Eu não vou falhar! A Trindade intervirá se você falhar. E você sabe o que isso significa. Eu sou descartável. Eles não têm interesse pela minha sobrevivência. Eu preciso do poder da fonte. E você o terá. Não perca a fé, Ana. Essa é a vontade de Deus. Nosso sucesso é inevitável. Por favor, só a encontre. Meu tempo está acabando. Cheguei tão longe e enfrentei tantas coisas. Essas últimas barreiras que tu criaste. Esses pecados que me fizeste cometer, eles devem ter um propósito. Só tu podes me mostrar o caminho. Dai-me forças para prosseguir por ela, por ti, pela Trindade. Rogo-lhe. Mostra-me o caminho. Que seja sangue, então. Fica comigo. Fica comigo. Sinto muito. Seu povo não merece isso. É o caminho que escolhemos. Nosso dever. Nunca foi fácil. Eu sei como é a dor da perda. A Trindade não vai desistir, né? Eu duvido. Eles têm muitos recursos. E o Atlas? É um mapa antigo da cidade. Mas a Trindade não vai encontrá-lo na torre. Boa parte do meu povo vive naquelas ruínas. Eles não estão preparados para o que está por vir. Eu posso ajudá-los, Jacob. Faria isso por nós? Ou pela sua busca? No momento, os dois são a mesma coisa. Eu irei com reforços assim que terminar com os feridos. Sim? Pois não? Estamos muito mal, Jacob. O ataque nos deixou em frangalhos e não temos ninguém para mandar. Ainda não consigo enxergar direito. Está tudo embaçado. Eles não vão parar. Nós temos que levá-los para o nosso. O que vem? Jacob, tá uma bagunça aqui. Nenhum sinal do seu povo. A Sofia deve ter os levados para as catacumbas sob a torre. Mas eu perdi o contato com ela. Certo. Vou procurar por lá. Estamos quase terminando de evacuar os feridos. Encontro você em breve. Eu quero respostas, mas que escolha eu tenho agora? Não posso deixar a Trindade massacrar esse povo. Tem linhas aqui que eu cruzei há muito tempo e não tem mais volta. Não posso apagar o passado. Ele sempre estará comigo. Eu tenho que ajudá-los. Está claro que o povo de Jacob morreria por ele e vice-versa. Esse tipo de lealdade é muito raro. E encontrar isso aqui no fim do mundo é realmente incrível. Se eu lutar ao lado deles, talvez o Jacob confie em mim o bastante para dizer o que está realmente acontecendo. Meu Deus, não. O pátio está livre. O que fazemos com esses prisioneiros? Matem todos! Não atire! Nós vamos... Perdeu um. Seja mais meticuloso daqui pra frente. Qual é a situação? Parece tudo vazio aqui. A equipe 4 está procurando nos túneis pelo Atlas. Espalhem-se e revistem a área. Matem qualquer coisa que estiver se movendo. E usem... facas, se puderem. Precisamos guardar munição. De onde veio isso? stuck! Está morto. Ei, espera. Esses malditos são ardilosos. Eles podem ter colocado armadilhas. Não se preocupe. Eu vou matar qualquer coisa que se mexer. Vá devagar. E fique atento. Certo, meu amigo. Sua vez. Eu não vou falar nada. Pois é, eu acredito em você. É por isso que nós vamos simplesmente te espancar quando se parar de respirar. Assim, quando eu perguntar ao próximo cara onde está o Atlas, ele vai saber que eu falo sério. Se isso te deixa desconfortável, é só virar pra parede. Tenho que admitir, isso é bem. As perguntas só atrapalham. Olha, parabéns. Agora é a sua vez. Malditos. Me desamarre. E vou matar todos eles. Calma, Sofia. Tanto sangue derramado. Estamos perdendo muita gente. Talvez seu povo tenha se sacrificado o suficiente. Isso. É tudo o que conhecemos. Eu a julguei mal, Lara. Diga-me como posso ajudar. Eu tenho que levar os outros para o esconderijo. Mas a entrada das catacumbas está fechada. Vou dar um jeito de abrir. Você vai ficar bem. Eu estou bem. Tá barrada por dentro. Vou levar os outros para um lugar seguro. Vamos levar você para um lugar seguro. Aguente. Está ali. Talvez eu consiga desbloquear daqui. As catacumbas. Ficaremos seguros lá. Um tipo de paiol. Isso pode funcionar. Berloque de cervo antigo, entalhado da galhada de um cervo. Pode ter sido um objeto importante, ou um brinquedo de criança. Afastem-se da porta! Obrigada, Lara. Eles estarão seguros nas catacumbas, por enquanto. Eu sei que você procura a fonte divina, mas meu povo vai morrer para protegê-la. Seu povo já está morrendo. Vocês não podem protegê-los para sempre. Nós duramos até agora. Mas, por enquanto, estou feliz de tê-la como aliada. Eles estão indo para a torre. Ainda temos gente lá. Leve os outros para um lugar seguro. Eles precisam de você. É um tipo de marcação, escrita bizantina, mas eu não consigo decifrar. Preciso que você chame a atenção da Trindade, como puder. Deixe comigo. Eu posso fazer. Aqui, precisamos de ajuda. Ah! Atingido. Entrando em posição. Parece que estamos em vantagem. Bom trabalho. Os helicópteros estarão ao alcance em breve. Eles estão aqui. Nós conseguimos. Lara, você está aí? A Trindade está invadindo a torre. Estamos presos na catacumba abaixo. Droga. Esperem. Eu tô indo. Incêndios ainda irrompem nos distritos exteriores. As últimas construções de madeira serão consumidas ao anoitecer. O coração da nossa cidade se foi, enterrado sob o gelo. Eu me consolo no fato de que os invasores mongóis foram mortos junto com os guerreiros do profeta que morreram para nos salvar. E o profeta? Ninguém o viu desde a manhã em que o cerco acabou. Nós precisamos da sabedoria dele mais do que nunca. Nós não temos comida suficiente para alimentar os sobreviventes. Alguns acreditam que o pior já passou, mas eu temo que não seja o caso. Estamos entrando nas catacumbas. Precisamos de reforços. Entendido. A caminho. Por que não jogamos um monte de granadas e acabamos com isso? Não. O Atlas pode estar lá embaixo. Está certo. Não podemos arriscar. Mas... Ela tá aqui! Pode crer que eu tô. Mantenham essa posição! Jacob, eles se foram. Temo que essa batalha esteja longe de terminar. Pode me contar mais sobre esse lugar? Você merece isso. Venha comigo. Na antiguidade, nosso profeta trouxe a fonte divina para este vale. Meus ancestrais construíram Kitege para protegê-la do resto do mundo. Por quê? O que é a fonte divina, Jacob? Um artefato esquecido por muito tempo. Acreditamos que ela contém um fragmento da alma de Deus. Reza a lenda que aqueles que olharam para a fonte receberam a imortalidade. Mas outros sempre foram atraídos para cá em busca de seu poder. A Trindade. Sim. Eles desejam espalhar as trevas pelo mundo. Com a fonte, os soldados deles seriam implacáveis. Então me ajude a encontrá-la antes deles. Esse fardo não é seu. É claro que é. O meu pai morreu por isso. Você não pode preencher o vazio dentro de você, Lara. Só você pode libertá-lo. Eu vou encontrá-la. Com ou sem você. Espera! Sofia, me largue. Eu tenho que fazer o que puder. Você derramou sangue por nós. Eu quero ajudar. Você sabe onde o Atlas está? Na catedral. Nos arquivos abaixo. Mas não a seguiremos até lá. Por quê? O que tem lá? Os outros. Os imortais. Eles matarão qualquer um que entrar. Meu pai acredita que eles impedirão a Trindade. Eu não posso aceitar esse risco. Eu sei. Toma. Leva isso. Vai te ajudar a chegar até a catedral.